primeiro gol pelo Nacional, importante aí, né? Eu acho que é a primeira vitória nossa em casa pra gente trazer de volta o torcedor com a gente e mostrar que a gente tem condições de classificar e conseguir os objetivos da competição. É, fico feliz, né, de chegar já. Graças a Deus, cheguei durante a semana aí, na quarta-feira, e estrear, fazer um belo gol aí que pode botar a nossa equipe aí de novo pra briga no acesso aí. Só tem que agradecer a Deus mesmo.
Ligado o tempo todo, rapaziada. Ligado o tempo todo, vamos. Thank you.
clima essa semana foi... Tem o Jean Natal aí que me conhece desde o Pouso Alegre lá. E o grupo tá de parabéns, me acolheu bem. E eu falei pro professor que eu não aguentava jogar uns 45, eu jogava 30. E graças a Deus ele foi feliz de me botar ali com 30 minutos e eu pude fazer o gol. E só tenho que agradecer mesmo a Deus e essa torcida maravilhosa aí que compareceu. É verdade, né? A gente teve um clima tranquilo na semana aí, sabíamos da condição do clube, do grupo. E foi importante a vitória pra gente dentro de casa aí, pra gente voltar na competição. Só tenho que agradecer e mandar esse gol aí pra minha esposa, minha família lá de Corumbá. Te amo, meu amor, Luna, também te amo. A Série A do Sub-20, aqui em Uberlândia, amanhã, a partir das 10 da manhã, aqui no estádio Solares de Azevedo. Precisamos mais 3 pontos de temporada. Parabéns por hoje. Isso. Vamos.